Fala galera, quem tá falando história? Vlogs no vídeo, estamos aqui no Pet Simulator X e o meu jogo deu erro já, mas antes de começar esse vídeo, acho que você viu pelo título, a gente vai conseguir completar aqui a coleção de pets no Pet Simulator X. E se você não é inscrito no canal, já se inscreva, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo postado e deixa muito like. Vamos bater recorde de like aí, por favor, mano, compartilha. A gente tá chegando aí a marca já de 40 mil inscritos. Então, mano, me ajuda a bater essa meta aí, então vamos que vamos. Falta só aí, mano, falta 6k só, mano. Então vamos esperar bater essa meta até finalizar o ano, mano. Então vem comigo pra gente completar essa meta, beleza? Mano, eu vou reiniciar aqui já. Voltei aqui, galera. Como vocês sabem, mano, a gente conseguiu verificar aqui. Vou deixar o link aí no card pra você assistir também. Ou só dá uma olhada no canal, se caso não tiver no card. A gente conseguiu completar essa verificação aqui. E agora a gente recebe vários pets aqui pra gente poder comprar com diamantes, né, mano? Até falei um pouco errado. Mas a gente consegue receber vários pets. E como eu tava falando pra vocês, mano, nesse vídeo eu vou ensinar vocês a como completar exatamente toda a coleção, mano. Que aqui a gente consegue equipar mais 3 pets, né? Isso vai ajudar a gente demais. Mano, eu só tenho 41 pets e eu só pegava pets lá da última área. Eu não sei se vocês perceberam, mano, eu tô com quase 1 trilhão de fantasy coins, mano. Quase 1 trilhão. E eu vou começar completando nessa área aqui, beleza? Primeira coisa que vocês podem fazer, mano, é pegar vários pets. Sempre tentar pegar todos os pets. Eu deixo aqui no automático, ó, pra ver quais pets a gente vai pegar. Ah, peguei já dos 3, né? Ah, não, falta ali do raro, mais rarozinho. Já quero ver se a gente consegue pegar dos 3 aqui já. Ah, peguei um raro. Ah, lembrando, galera, quando você for fazer algo desse tipo, vamos ver aqui quantos nós já completou já. Aqui já aumentou um pouquinho, ó. Já tava em 40 e pouco, a gente foi pra 45, né? Tava 41, se eu não me engano. Então a gente pegou 4. Vamos olhar aqui, pegamos 3, né? Que são os primeiros. Sempre quando você for pegar os pets, mano, use aqui Ultra Luck, vou usar mais, porque aqui eu posso até gastar mais tempo. Galera, eu vou completar aqui, mano, na loucura aqui logo, beleza? Eu vou completar na loucura. Eu vou tentar fazer logo 150, só que bem rápido, mano. Porque, mano, se você for fazer, tipo, de outro jeito, vai demorar muito, muito mesmo. Ó, pegamos 3 pig, mano. Como é que pode assim, mano? 3 pig logo de cara. E eu vou ter que vender esses pets, né, mano? Obviamente, vou ter que vender esses pets. É, a gente falta só pegar aqueles 2 últimos ali. Mano, é assim, basicamente, não é tão difícil fazer. Você tem que ter, basicamente, gold, beleza? Você tem que ter coins, ter suas moedas de gold e coins. E você aí vai farmar pra pegar os melhores, mano. Ó, preciso pegar aqueles 2 ali. E galera, pra gente poder completar todos, eu vou fazer o quê? Pegamos um épico, beleza? Tem como a gente pegar também outro. E assim, mano, a gente tem que pegar em todos os eggs, mano. Isso é loucura. Só fazer essa sequência aqui, galera, ó. Vou fazer essa sequência aqui em todos os eggs. Como eu quero pegar bem rápido, vamos dar uma olhada aqui, ó. Vou até dar uma olhada aqui rapidão. A gente tava com 45, foi pra 54. Então, galera, eu vou fazer algo bem rápido. Eu vou pegar todos 3 vezes aqui em vídeo e vou fazer off pra completar mais esse vídeo e o vídeo não ficar tão curto, beleza? Então, vamos lá. Vamos pegar aqui 2 desse e vamos 2 no outro. Vamos fazer 2 a 3. Vamos fazer 3, vai. Vamos gastar 3 aqui, vai. A gente tem muita coisa ali. Se não tiver, a gente vai farmar, que farma muito rápido. E a gente vai pegar mais com certeza, ó. Ó, galera, como a gente pegou aqui, ó, mais um, pronto, perfeito, vamos se afastar. E vamos focar aqui, ó. Só nesses pets assim, mano, a gente consegue pegar mais um pra equipar mais pets, mano, isso mesmo. Ó, vamos pegando aqui, ó, farmando. Além de completar as tarefas, o meu inscrito comentou, Stalin, como é que eu consigo completar algumas tarefas? Mano, você tem que saber qual tarefa você vai fazer. Você vai aqui no seu inventário, beleza? Aqui no seu inventário você vai aqui, ó, Events, tá vendo? E aqui tem, mano, ó, as tarefas. Tem várias aqui, no, ó, Insane, Complete, ó, o tanto aqui, mano, ó, o tanto que tem aqui, ó. Eu não completo porque eu não me importo muito, mano, tá vendo, ó? Matt Preston in-game, tá vendo, ó? Celebridade Crush, tá vendo? Aqui são várias missões, tipo, aqui é como se fosse impossível, sabe? São essas missões aqui. Mas não é impossível, mano, é só você tentar e completar. Vamos fazer o que a gente tava fazendo pra ver se a gente consegue pegar mais um patch. Quando eu pegar aqui, galera, quando eu pegar esses todos aqui, pode ter certeza disso, mano. Tenho certeza. Quando eu pegar esses todos até lá em cima, até o último, pode ter certeza que eu, mano, eu vou estar completando pelo menos mais um pra equipar, mano, sério. Bota isso na sua cabeça, pelo menos mais um eu vou equipar. Porque, mano, dá um trampo você pegar todos os pets, aí você tem que fazer rainbow. Então, mano, dá um trampozinho bacana, ó, que já pegou o suficiente. Vamos pegar 3 de cada, mano, 3 de cada e depois a gente vai focar nos lendários, né, mano. Vou pegar aqui 3 de cada. 3 de cada dá 9, né? Então vamos pegar esses novos aqui e vamos ver o que é que a gente vai fazer. Mano, eu não tô coletando nada. Peguei um raro, ó, bacana. Vamos ver aqui, ó. Acho que eu consegui pegar também um desse aqui, parece. Ou não peguei nenhum epic? Ah, não peguei nenhum. Vamos aqui pegar 3 de cada. E assim, galera, pra quem não tem Robux,
Fica um pouco difícil porque não coleta muito egg, né, mano? Não coleta muito ovos aqui, eu coleto 3 a cada clique aqui, né, mano? Mas, mano, é simples, não tem dificuldade, tipo, em torno do que fazer. Você tem que ter coins e pegar e coletar os pets. Então vamos coletar aqui tudo, vamos lá. Já quero coletar logo, mano, já quero coletar logo. Eu vou fazer assim, galera, eu vou acelerar essa parte aqui. Vai estar gravando, mas eu vou vai estar acelerado, beleza? Então vamos lá, vocês vão ver aí. E 1, 2, 3 e vamos! Voltei aqui, galera. Mano, não deu pra esperar tanto, mano. Eu farmei muito pet. Eu farmei 411 pets. Consegui pegar. E ainda ficou equipado uns aqui, meio nada a ver, né, mano? Deixa eu tirar aqui, ó. Só pet horrível, mano. E tipo assim, galera, pra quem tá começando, esses pets assim é bom, né, mano? Mas pra mim não dá tão bom. Mano, eu peguei muito pet, mano. Muito pet mesmo. Ah, só que eu esqueci que alguns deletava, mano. Esqueci de tirar. Aqui, galera, como vocês podem ver, a gente conseguiu 168. A gente pode coletar mais um de espaço aqui, tá vendo, galera? Ó, não conseguimos todos. Aqui acho que é alguns Rainbow. Ó, Rainbow, tá vendo, galera? Ó, os que tá faltando aqui são Rainbow, mano. Olha isso, Boom Rainbow. Dá pra gente fazer uns Rainbow daqui a pouco, né? Vamos coletar aqui mais um de pet. Agora a gente pode equipar 16 pets, né, mano? Isso é muito bom. A gente pode equipar até 17, 18 pets a gente pode equipar. Agora a gente tem que pegar mais 250 pets. E como a gente vai fazer isso em Stardew Roblox? Bem fácil, mano, é muito fácil. É só completar alguns pets Rainbow. E eu vou completar esses aqui, ó, que eu não fiz aqui ainda, pra deixar pra esse vídeo e a gente vai pra outra área, né? Aqui eu vou gastar, mano. Quer gastar pelo menos 100 bilhões aqui, vai. Aqui só vai vir épico mesmo, tem algum lendário aqui? Tem? Tem um lendáriozão aqui, top. Aqui por enquanto, aqui como é o último, só vai vir épico. Todos que estão aqui são épicos. E no máximo vai vir um lendário aqui. A gente tá gastando, ó. Só que vai gastar muito rápido. Então como vai gastar muito rápido, eu tô bem de boa. Com isso aqui a gente vai poder ir pra última ilha. É, pra última área, né? Pro último mundo. Então, galera, quando eu estiver lá, eu volto pra esse vídeo não ficar tão grande pra vocês, beleza? Então quando eu estiver lá, eu volto. Espero que vocês estejam gostando desse conteúdo que eu quero trazer aqui mais no canal. Dá pra completar, mano. Eu gastei ali mais ou menos 40 minutos, mano. Isso mesmo. Uns 40 minutos pegando pets, tipo... vários, tipo, eu pegava 10 em um, 7 em outro, só que ia alternando. E se eu ficasse em um só pra pegar todos os pets, ia demorar muito, mano. E como eu não quero ficar muito demorado nesse vídeo, quando eu estiver lá no outro mundo, eu volto. Voltei aqui, galera. Agora estamos aqui em outro mundo, que é o Fantasy World, beleza? Aqui a gente vai dar continuidade. Eu vou equipar os melhores aqui, ó. Peguei mais 100 pets só pra concluir lá. Mas eu vou ter que fazer Rainbow depois. Nossa, é muito pet. Só vou equipar os melhores. Agora eu posso equipar 16 pets, mano. Eu tenho que encantar ainda esses pets. Porque eu não encantei, mano. A maioria dos meus aqui, ó. Esses aqui não são encantados, não, hein. Então vamos focar aqui, que esses aqui eu não peguei nenhuma. Vamos focar aqui até, mano. Até quando puder pegar. Já pegamos logo um épico logo de cara. Acho que é tipo o melhor, né? Ah, não, mano. Tem muitos mais. Calma aí, mano. Calma aí, que tá meio bizarro isso. Eu vou cancelar esse aqui, ó. Cadê? Acho que é aqui em configurações. Eu não quero deletar, não, mano. Cadê? Eu não sei onde é que eu... Ah, aqui. Esse aqui, ó. Auto-delete. Eu quero deixar básico. Eu quero desligar tudo. Só isso aqui, ó. Só vou deixar esse aqui. Falend on... Stop on Falend. Eu posso deixar esse aqui também. Vou deixar esse aqui também ativo. Mas o restante eu vou deixar completo aqui, né, mano? Pode deixar aqui ativo, vai. Coleta vários aqui. Tem problema, não. Porque a gente quer completar a missão, mano. Hoje apareceu, bugou aqui então. Cadê? Triple Egg, acho que agora fica. Cadê, mano? Eu quero pegar automático, mano. Acho que, mano, deve estar bugado, não tem condição. Auto delete, show. Deixa eu ver, auto delete. Auto delete aqui em cima, mano, ó. Se eu deixar algum ativo, já era. Ah, então esses aqui de baixo eu posso deixar, eu tava bugado.
Então, galera, eu vou pegar aqui vários pets pra poder completar. Eu já tô com 172 pets. Então eu vou pegar vários aqui pra completar, beleza? E quando eu estiver completando, eu volto. E também vou deixar farmando um pouco. Já volto! Porque assim, galera, porque se eu ficar coletando em um aqui, vai demorar muito, mano. Até chegar no último ali. Então eu não quero demorar tanto. Então é nóis, eu já volto. Voltei aqui, galera. Mano, como vocês podem ver, eu fiquei com o meu inventário cheio, mano. Quantos pets ficou aqui? 679 pets. Eu acabei enchendo o inventário. Mas eu consegui completar aqui 201 pets, mano. Ó, quase 250. Acho que 250 eu consigo completar de boa. Agora vamos fazer um Rainbow, né, mano? Vamos para as ilhas aqui. Vamos fazer um teleporte. Que o Rainbow eu consigo completar umas missões e consigo ficar mais tranquilo. E pra fazer Rainbow, mano, não é tão difícil não. Eu queria saber isso aqui, ó. Bunny. Tá vendo? Eu queria saber quais pets eu poderia fazer Rainbow agora, hein, mano. Seria bom. Seria da hora. Porque assim, mano, essa coleção de pets, a gente tem que ficar olhando quais pets são. Então vou fazer o quê? Vamos fazer aqui, né, mano. Vamos teleportar aqui. Eu acho que ela vai ficar aqui perto do... Aqui, eu acho que ele vai ser no Mine. Vamos botar na praia pra ver. Eu acho que vai ficar perto da praia pra fazer Rainbow. Certeza que vai ser por aqui ou na próxima. Aqui são fusão, então era na mina mesmo, ó. A mina faz Rainbow, né, mano? Então vamos fazer aqui. Vamos fazer, começar aqui com o Bunny. Depois a gente vai passando pros outros pets. Oxe, bugou. Acho que tinha bugado meu jogo. Nossa, é muito pet, mano. É muito, chega, buga o jogo, cara. Nossa, mano, chega, bugou o jogo. É muito pet, 600 pets, né, galera? É muito pet. Vamos aqui mudar lá pra baixo, vamos ver, ó. Esse aqui eu nem faço, não dá nem pra fazer isso aqui. Porque eu acho que, né, são os mais simples, né, mano? Os que dá pra fazer, isso eu acho que... Nossa, é muito pet, que isso? Que insano, galera, é muito, muito mesmo. E assim, galera, pra completar essas missões, a única dificuldade é você fazer o Rainbow, o resto vocês fazem com mais facilidade, entendeu? A única coisa que vai ser difícil é fazer o Rainbow. Então como aqui ficou... Ó, o Rainbow até que é fácil, mano. Você não precisa de muito. Você vai fazer aqui rapidão. Ixi, acho que esse aqui não vou completar não, hein. Ah, foi falha. Porque esse aqui era pouco, né? Tem que ter pelo menos uns 5. Esse aqui dá pra fazer de boa. Queria fazer logo com um monte, mano. Os caras ficam aqui juntando. Queria fazer com um monte. Foi eu fazendo com um monte, tava de boa. Vamos fazendo aqui. Vamos fazendo até completar ali mais missões, mano. Então eu já volto quando eu estiver completando... Voltei aqui, galera. Mano, eu acabei de... Mano, eu peguei muito pets. Mano, eu consegui pegar todos esses pets. Não sei quantidade de pets eu completei do nosso pet coleção. Não vou olhar ainda. Tá ali, ó, do lado. E vamos aqui completar com essa aqui, mano. Pegar vários pets aqui, né, velho? Vamos aqui. Eu acho que dá pra me pegar mais... Eu vou pegar até 800 bilhões ali, que eu quero fazer 1 trilhão. Vou... Ó, peguei um lendário logo de cara. Boa. Eu quero gravar um vídeo aqui, galera, de 1 trilhão, mano. Coletando 1 trilhão de Fantasy Coins, beleza? E, galera, deixa muito like de verdade, porque tá dando muito trabalho pra gravar esse vídeo, né, mano? Tá muitas horas que eu tô aqui, já quase 2 horas. Acho que já tem uns 2 horas que eu tô aqui gravando. Então, mano, deixa muito like, beleza? Pra me ajudar demais. Vamos aqui pegar mais 2 vezes. Vamos aqui pegar mais 2 vezes com essa aqui. Mais uma. Acho que dá pra pegar mais uma ainda, mano. Acho que vai dar pra pegar mais uma. Que é 9 bilhões vai dar, né? Dá pra pegar mais um? 11, tem 11 ali. Deixa eu ver, 3 e... É, vamos pegar mais um aqui de 3, vai. Boa, perfeito. Então vamos ver como é que tá a nossa coleção ali, galera. Depois a gente pegar 3 aqui, fechou? Eu peguei muitos pets lendários e ainda fiquei com 800 bilhões. E eu vou colocar aqui só pra os pets coletar aqui novamente. Eu acho que eu vou aumentar alguns bilhões aqui, hein? Vamos ver, olha isso. É, não aumentou tanto não, mano. Não aumentou tanto não. Deixa coletando aí os pets aí. Ó, não aumentou muito não mesmo. Achei que aumentou alguns bilhões, só aumentou 4 só. Mas não vou pedir muito, né, mano? Vamos aqui. Chegamos aqui. Ó, galera, a gente tá com 243 pets. 250 pets, a gente pega mais um, mano. Então, falta alguns desses aqui, ó. Eu acho que alguns Rainbow a gente consegue, hein, mano. Olha isso, galera. Tem muito pet, mano. Muito pet mesmo. Esses aqui já são lendários, galera. Já são pets lendários. Então, são pets que dificilmente... São pets difíceis de pegar, beleza? Nossa, aqui já são míticos, mano. Olha, olha isso, mano. Olha o tanto de pet mítico aqui, velho. Que da hora. Isso aqui são míticos, galera, ó. Isso aqui é muito bom. É muito pet mítico, mano. Muito pet mítico mesmo. E assim, galera, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Bem fácil de completar, mas dá muito trabalho. Não vai dar pra me completar completamente aqui nesse vídeo, senão eu vou ficar horas jogando e não vai ser muito bom. Porque senão o vídeo vai ficar um pouco chato, né, mano? Então eu não quero ficar um vídeo muito grande pra vocês. Mas eu quis mostrar como eu consegui pegar
Ok, mano, se eu farmasse só mais um pouco aqui, pegar alguns pés diferentes, fazer alguns rainbow, eu consigo completar mais um pet. Aí fica faltando basicamente ou poucos pets, né, mano? Aqui já tá completando já 60%, então fica faltando poucos pets. O próximo acho que é 350, né? Pra gente completar, ficar completo, a gente pegou já 243. Então é isso. Galera, muito obrigado por assistir aqui, deu muito trabalho, então deixa muito like nesse vídeo. Se inscreva, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo postado e deixa aquele like pra motivar a gente a trazer mais vídeos aí no canal, beleza? É sério, mano, compartilha esse vídeo com seus amigos porque deu muito trabalho mesmo. Então sempre, mano, que sair um vídeo novo, você vai receber se você estiver inscrito aqui no canal e o sininho estiver ativado, beleza? Eu vou indo nessa, galera, até o próximo vídeo. É nóis, valeu, falou e tchau. Fui! Uhul!